ele jogou uma lata de lixo aqui, encontrou um choque. Atiraram spray na imprensa. Tava tudo calmo, as pessoas estavam se reorganizando, eles começaram a... provocando os policiais. Os policiais reagiram com bomba de gás lacrimogêneo, bomba de efeito moral. As pessoas estão jogando água lá. As pessoas jogando água lá na janela do prédio. Atiram objetos. As pessoas jogando objetos contra a polícia aqui. O choque aqui dos prédios. Jogaram spray de pimenta na imprensa que estava ali perto deles. Não, cara, ninguém jogou pedra. Jogaram só um lata de lixo aqui, que nem acertaram eles. O pessoal começou a provocar o choque. O choque atirou. É o carro do choque. É, policiais militares. O pessoal pediu pro choque vazar. Estavam xingando eles. O choque atirou balas de borracha e bomba de efeito moral. Se não me engano, acho que cheguei a ver algumas bombas de gás lacrimogêneo também aqui agora. E um manifestante jogou uma garrafa lá da janela contra aqui os policiais militares. Só que tá com sangue no olho, cara. Eles estão doidos pra uma confusão. Inspetora da Polícia Civil. Inspetora da Polícia Civil aqui pedindo calma para os policiais militares, estão super nervosos. Inspetora pedindo para o pessoal se retirar. Chega aí, cara, vem aqui atrás. Aí, Jesus, vem pra cá. Se protegendo aqui no container. Ah, o policial falou, acabou a brincadeira, jogou muitas outras bombas aqui. A inspetora da Polícia Civil veio aqui acalmar os policiais. Os policiais, simplesmente, acabou a brincadeira e começou a jogar mais bombas. Sim, cara, era eu que tava indo lá no Machado hoje cedo com os professores.
Mídia Ninja, cara, tem 1.500 pessoas vendo isso ao vivo. Como é isso aí, galera? Como é isso aí? Absurdo, cara. Jesus, ali da porra, cara. Cara, muito sangue no olho, cara. Eles estão doidos pra atacar. Pessoa ferida, pedindo médico. Tá dando tiro da prova, porra, queima roupa. Jogaram uma coisa aqui da janela, você viu? Às vezes tacaram garrafa com água. Garrafa com água, aquela ali, né? Isso quebra, bate na cabeça de alguém, quebra o pescoço, cara. Tentaram acertar o PM, mas tá cheio de gente aqui, cara. Uhum. Tem repórter. Operação dos cães agora chegando aqui na nona DP. É um absurdo, tá botando os cães em perigo, inclusive pra gás de pimenta, lacrimogênio. Isso é um absurdo. Vocês moram aqui, cara? Não, o pessoal que tá aqui mora aqui. Se rolar, rola abrigo ali? Eles liberam pra gente entrar e se proteger ali dentro? Já liberaram. Tem um cara que atravessou a rua que falou que 302, qualquer coisa, só pra lá pra trazer. Legal. Aí, cara, estamos aqui no Lona DP. Policiais com sangue no olho, doido pra atacar. Alguns manifestantes provocaram eles. Não sei se isso é certo também, não vou julgar. Os manifestantes provocaram os policiais atacaram novamente. Os manifestantes estavam aqui. A inspetora da Polícia Civil veio aqui acalmar os policiais militares que estavam aqui. Um minuto depois. Aí galera, placa aí, LQG1881. Placa da Polícia Militar. LQG1881. LQG1881. Divulguem aí galera. Detran, você está espetando, consegue ver se a placa tá, se é fria, se está regularizado. Mídia Ninja, Ninja 2 RJ. Vê se está regularizado. Galera, LQG1881, divulguem aí, placa do Rio de Janeiro, Polícia Militar, divulguem se tá regularizado. Valeu, Doug. Infelizmente, mais uma pessoa foi solta. Valeu, cara. Vai, embora. Aí, cara, posso falar com o Mídia Ninja? Quer falar com o Mídia Ninja? Tem 1.500 pessoas falando aqui. Só uma opinião sobre o que tá acontecendo. O que você acha da ação da Polícia Militar aqui, fechando o bar? A polícia tá agindo normalmente, cara. Tem que agir a respeito. Tem? Beleza. Ninguém quer respeitar a autoridade? Opinião aqui de um dono de um bar aqui. Entra aqui, molha o rosto, menino. Quer entrar, cara? Molha o rosto. Não, tá fazendo nariz. Não, molha o rosto. Quer entrar, passar água no rosto? Sacaram o outro ali. Não, a polícia tá mandando a gente voltar. A gente tá continuando, a gente voltar o outro lá.
gente, resumindo novamente, confusão aqui na nona DP. Tinha vários carros de choque da Polícia Militar aqui, eles fecharam o local. O pessoal começou a dizer tchau, tchau, bater no carro do choque. Tinha um carro do choque estacionado do outro lado da rua. Os manifestantes vieram em direção a esse carro, provocando os policiais. Veio uma inspetora da Polícia Civil aqui, veio conversar com os policiais. Um dos policiais falou que estava tudo bem, estava tudo calmo. O policial atrás dele gritou: acabou a brincadeira, acabou a brincadeira. Começou a jogar bomba e os outros começaram a atirar. Então, vamos mostrar aqui na frente. Rolando uma movimentação aqui em frente da delegacia. Aí, cara, o choque chegou aqui com os cachorros deles. O cachorro respirando bomba de gás lacrimogêneo. Outra picape aqui do choque passando. Carro amassado da Polícia Militar aqui, sendo vaiado. Vou manter a cautela aqui, vou avançar devagarinho. A situação tá bem tensa aqui na frente da delegacia. Cachorros latindo. Inacreditável, cara. Inacreditável o que está acontecendo aqui na frente da delegacia. Eu tô sem entender o motivo disso. O manifestante provoca a polícia provoca o manifestante. Não sei se os policiais estão nervosos porque a Polícia Civil prendeu ele. Ninja Ninja. Valeu, cara. Você é de onde? Maneiro, cara. Valeu, força aí. Tamo junto. A informação confere aí, 5 policiais presos. O presidente continua provocando aqui a polícia militar. Atrás aqui da linha dos policiais. Black Media tá logo ali na frente, quem quiser.
essa foi a garrafa que jogaram lá do teto. Garrafa de leite. Jogaram em direção aqui ao carro da polícia que está estacionado aqui. Vamos seguir aqui a movimentação da polícia militar. Policiais saindo aqui novamente. Policiais do choque vão deixando o local ali na frente. Vão entrando no carro deles. Polícia, inspetora da polícia militar, volta a conversar aqui com eles. Do choque, deixando o local aqui ao pedido da inspetora. Policiais do choque, o policial militar vai deixando. Vai deixando o local aqui. A inspetora da Polícia Civil veio aqui e pediu pro policial militar deixar o local, eles deixaram. Aí, cara, tá vendendo aí? Se eu quiser comprar uma água, compra. Pode. Quanto que é a água, assim, de água? R$4, R$3. R$3 em garrafa de água, meu Deus do céu, ninguém não tem noção. Comprando uma garrafinha de água aqui, pra tomar energia. Polícia, pegou todas as bombas que estavam aqui? Tô com um pai. Ela pegou as bombas da polícia militar. Mais cara que computador pro colégio, viu? Aquela bomba custa R$200. Tu viu que estava lá raspado a identificação? Tinha muitos que estavam. Valeu, cara. Obrigadão. Vou pegar a pinjaga geladona aqui. Só um segundo, eu vou abrir a garrafa de água, eu vou deixar a câmera no celular, só um segundo. Mais bomba. Mais bomba. Protegendo aqui dentro do prédio. Fecha o vidro aí que vai entrar fumaça. Fecha o vidro, fecha o vidro. Se proteger aqui dentro do prédio. Aqui. Tá preso. É.